Dolores Aveiro não tem medo de enfrentar um bom desafio. Depois de ter feito sucesso em vários anúncios de publicidade, a mãe de Cristiano Ronaldo estreia-se agora no mundo do cinema. Tal como a própria partilhou na sua página de Instagram, irá dar voz à personagem da avó Rosa no filme de animação Snow, O Espelho da Rainha, realizado pelo russo Alexei Tsitsilin, em 2014. Veja o trailer. Siga o link.